Eu acredito que as pessoas, assim, a rede social, ela atrai muitas pessoas. E o maior desafio de qualquer negócio é audiência. É justamente que a internet, a gente como empreendedor tá caçando dinheiro. Ele tá caçando vendas, caçando cliente. Aí ele começa a olhar e fala assim, putz, esse negócio de TikTok, tá um monte de gente assistindo. Eu vou dar um jeito de ganhar dinheiro com TikTok.